fala aí. Nosso prêmio lá. Nosso canal, essa brincadeira sadia aí. Quase perde, hein? É lagosta, ela cheia de pau. Não, o engraçado foi esticando, recolhendo, né? Esticou. Não, provavelmente deve ser na hora da volta da onda. É, galera, como vocês puderam ver, dessa vez eu fui sacaneado, hein? Boa, mas a briga foi boa com o saco de lixo. Mas valeu a pena, pelo menos eu limpei aí o mar, tá vendo? Faz parte também a limpeza da natureza. Vamos lá, galera, vamos atrás de peixe, não vamos desistir não. Tamo junto aí. Fala aí, galera, beleza? Então, finalizando mais uma pescaria aí, mais uma brincadeira aí. Ok? A pescaria foi bacana, apesar do vento, a condição do mar. Eu ganhei! É, tem um peixe pra caralho. Eu ganhei, velho. Fala aí, Luva. É isso aí. Hoje um treinozinho de leve, só para reconhecimento pela toda a prova. Tivemos bastante ação, mas muito pouco peixe na medida. Mas foi legal. Dá um troféu, só para reação. Um troféuzinho. Um troféuzinho. Um peixe que não tivesse aqui é ter peixe frio. Verdade, verdade. E aí, vocês só mostrando um pouquinho da palhinha, porque domingo, dia 7, o couro ponto ninguém vira. Valeu, galera. Um abraço e aguardo vocês na prova. Tchau. É isso aí, galera. Valeu. Amigo João, amigo Fábio, Guilherme e Fabiano. Até outro dia.